O caldo de cana e pastelaria do Coxinha, localizada na rua 13 de Maio, na região central de Tijucas, traz um cardápio variado que vai deixar você de água na boca. Os pastéis de diversos sabores são cuidadosamente fartos na qualidade e quantidade do recheio. No local, você encontra uma variedade de lanches, tapiocas doces e salgadas, porções, água de coco, o tradicional caldo de cana e ainda música ao vivo todas as sextas-feiras a partir das 20 horas. Você pode também fazer o seu pedido através do delivery pelo WhatsApp 489-8439-5054. Nesta terça-feira, a Polícia Militar foi acionada via central para averiguar a informação de que haveria um cadáver no rio Ariribá. O corpo foi encontrado por volta das 20h50 na Avenida Carlos Drummond de Andrade, no bairro Ariribá, em Balneário Camboriú. A polícia acionou o Corpo de Bombeiros Militar para fazer o resgate e, em seguida, o Instituto Geral de Perícias para fazer o recolhimento do corpo. O corpo foi identificado como Vladimir Marcelos, 35 anos, de nacionalidade da República do Haiti. Vladimir havia desaparecido no dia 11 desse mês na tentativa de desobstruir a canalização em razão das chuvas quando foi levado pela correnteza. A vítima trabalhava como caseiro em uma chácara, conforme informações do Corpo de Bombeiros. Segundo os bombeiros, o chefe de Vladimir reconheceu o corpo. A Embaixada do Haiti em Brasília foi acionada para encaminhamentos do funeral.